Você está procurando uma host de qualidade e confiabilidade? Passa no primeiro link na descrição. A Multihost tem o que você precisa. Eu utilizo e aprovo. Multihost, primeiro link na descrição. Fala aí, galera, beleza? Lendo aqui com mais um vídeo do canal para vocês e dessa vez trazendo aqui mais uma gameplay, trazendo as novas armas, né? Que hoje no caso AK-47 pente duplo Imperial, a família Imperial. Caraca, que bala, moleque! Que bala foi a... Opa, double! Que isso, amigo? Tá de brincadeira? Uma semana sem jogar e volta assim? 3K pro pai? A gente já começa como? Agressivo. Cadê? Deve tá aqui, deve tá aqui. É modo review. Pra quem não sabe, galera, o nome da mod review mudou. Agora não é mais mod review. É, ó, tá aqui, ó. É YouTube Review agora. Por quê? Nós não éramos moderadores, então tiraram a tag mod. Tá dentro do, ó. Então, a arma. A gente não é moderador. O cara pegou. Ai, meu Deus, velho! O cara pegou 5, mano. Meu Deus, o time não matou ninguém. Então, eu tô com esse kit aqui, ó. Dual Coat Kukri. Eu vou tentar matar alguém com essa Dual Coat. Ela tem o dano muito baixo, mas ela é muito rápida, então ela meio que balanceia, tipo a Mauser, entenderam? Mas vamos que vamos. Vamos que Boris. Tá porra! Tirar a cara pra metralhadora, moleque. Opa! O cara cavalando aqui, velho. Sei que era o time adversário. Vamos dar aquela smocada meio ali. Eu tô uma semana sem jogar, galera. Uma semana, velho. Uma semana sem jogar. E tá vendo aí, a mira tá indo pro chão. Mas dá pra gente ganhar aqui de boa. Peguei um. C4. Ah, velho, eu não acredito que vão entregar pra esse cara de novo, não. Eita, cuzão. Pegou cabeça. Pegou cabeça que eu vi. Pega, come ele. Boa, amigo. Boa, amigo. A gente já, ó, já chuta o ovo do cara e pega o kill, tá ligado, né? Mano, essa copy. Ah, vamos jogar com a M4, velho. Ih, menos um, velho. Menos um e eu jogando de M4 é merda, vocês estão ligados, né? Eu puxei M4 mais pra jogar com essa copy fractal que ela tá meio bizarra, velho. Olha. Tirei foi no time, amigo. Opa! Tem aqui. Peguei um. Tem A. Ih, peguei o melhor de lá, velho. Esse dia foi louco, meu amigo. Bomba no chão? Tá ligado que bomba no chão é vitória na mão. É vitória na mão, moleque! Caralho, sei nem o que que eu tô falando, mano. É boazinha, velho. As cores dessa arma eu achei bem da hora. Ela é bem viva. Ela parece um brinquedo, né? Faquinha de cortar pão aqui, basicona. Mas vamos jogar aqui. O que a gente sabe jogar, ou seja, nada. Corre não. Corre não. O cara tá louco, filho. Três, três, três. Três água, beleza. Vamos rushar base então aqui, ó. Se é três águas, nós já vamos rushar o fino aqui. Já vamos rushar o fino, moleque. Como diria nosso amigo Strike Praise. Olha, ó, tem um meio lá. E deu ruim. Tá base nossa, meio tem. Tô ligado, meu amigo. Vai passar aqui. Ah, moleque mito. Alá. O cara tá dizendo que eu sou o UOL, velho. O cara tá dizendo que eu sou o UOL do próprio time, mano. Moleque é mito, macho. Moleque é mito, moleque. Já fiz 13, moleque.
Vai dar pra fazer, eu acho que 20 kills, hein, galera? Quem tá na review? Vou responder porque o moleque já tá dizendo que eu sou uau. Caralho, moleque. Que é isso, primeira do dia, uma semana sem jogar, tá? Só por Deus, irmão. Ah, mete a cara aí, amigo. Oi, oi. Esse cara é bom, velho. Vou trocar com ele, não, que eu sou lixo. E pegar a costa, porque eu sou lixo. Moleque, já estão pedindo salve. Não era pra eu ter dito meu nome, não, cara. Já me tremi aqui. Ó, já peguei uma posição boa aqui. O moleque for passar aqui, eu chuto o saco dele. Ninguém. Ah, não, velho! O cara pulou na mesma hora. Caraca, velho. Corredor, corredor, mira corredor. Boa, moleque pegou, acho. Ixi, o cara matou de onde? De VIP, de VIP. Caralho, que bala, que bala. Nossa. Tamo junto, mano. Esse moleque vai ganhar um round, velho. Tem dois lá, tem dois lá. Se ele souber, ele ganha. Ih, sentou na banana. Vamos ganhar, vou puxar AK. Eu fui dizer que era eu, aí eu já fico psicológico afetado, velho. Vê se eu acertei essa gásinha aqui. Errei. Eita, o cara comeu, comeu de 9A. Toma. Cara, essa AK é boa, viu, velho? Eu não gosto normalmente de AK com essa faquinha não, mas porra. Não sei se é cagada, mas a arma tá malucona, filho. Tem aqui, amigão. Ah, nosso time, velho, cavalando. Tá maluco, meu amigo, tá maluco. Vai pro A, time. O time tá como? Tá brabo, filho. Peguei. O outro tá lá, o outro tá na, o outro tá lá. Ele voltou. Calma, calma. Dá calma, amigo. Tô com medo de ir o time entregar, velho. Não vou não, vou não. Corredor base. 15 minutos depois, ele vem água. Corredor base. Até tirei foto, what the fuck? Pra salvar aqui. Salve, mano. Salve pra galera que tá na sala, velho. Salve pro senhor chefão. Salve pra... Salve. Salve, leque. Salve pra todo mundo. Pronto, tá aqui. Vamos lá. Mete a cara aí, nós dois, agora. Eu e tu, e tu e eu. Olha o spray do Zezão. Olha o spray do Zezão. Salve pro Louco, pro Ratinho, pro Black, pro Serginho, pro Sgauch, pro MBLU, pro Chefão, pro I Love Weed. Acho que é isso. E vamos que vamos. Vamos tentar agora pegar 20 kills, velho. 20 kills, vamos tentar. O time flechou pra mim. Não, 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 20k. Não, velho. Faz isso não, amigo. Deixa pra mim, deixa pra mim. Não, não, deixa pra mim, cara. Caraca, moleque, 19, tá bom. Tá bom, 19/2. Cara, minha opinião, eu não posso nem reclamar. Caralho, velho, 33 pontos é o meu recorde. Porra, 33 pontos. Eu não posso nem reclamar dessas armas. Porque, tipo, muito top, velho, muito top. É, eu não gosto dessas AK com essas faquinhas, todo mundo sabe. Mas caramba, joguei bem com elas duas, primeira partida do dia. E eu acho que a minha facecam tá na frente das bags, mas tudo bem, faz parte. É isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar o seu like aí. Eu acho que vale a pena roletar nessas caixas, galera. Essa caixa
Ela tem três armas e a outra, Império, também tem três armas. Na minha opinião, a que vale mais a pena é a Império 2, porque tem a Copy, que é muito foda. Tem a Kukri, que é muito bonita. E tem a AK-47, né? Que, na minha opinião, é o melhor rifle do jogo. Beleza? Então é nóis. Tamo junto. Não esquece de deixar o seu like aí. Compartilha comigo o seu que ainda não viu essas armas novas. Tamo junto. Valeu. Fui!